Para não deixar passar em branco a data, entre as autoridades municipais, secretários, representantes dos órgãos públicos de segurança, saúde, a sociedade civil organizada participaram da solenidade de hasteamento da bandeira. Nós tomamos a decisão de fazer o hasteamento da bandeira em reverência à pátria, em respeito ao pavilhão nacional. E também, né, para que as pessoas saibam que mesmo com esses problemas que nós estamos passando, né, tem datas que são preciosas, importantes, né, e penso que representamos aqui, mesmo que em pouca gente, representamos aqui a população de Pato Branco, né, nesse dia tão importante para o Brasil e para o nosso sentimento patriótico. Pela primeira vez, o feriado de 7 de setembro foi comemorado sem desfile cívico, com a presença das Forças Armadas, policiais e bombeiros militares, e fanfarras das escolas e outras organizações, como nos anos anteriores. Um ano atípico, mas que era preciso celebrar de alguma maneira. É um ano para a gente refletir e a gente pensar que pátria é muito mais do que o alarido das pessoas na rua, nos parques, ou das crianças, a alegria das crianças nas escolas, mas é o cuidado com o cidadão, um com o outro, e cada um cumprir seu papel do jeito que dá. De acordo com a secretária municipal de educação, mesmo com os estudantes distantes da sala de aula, eles trabalharam o feriado da independência. Essa questão de data, essa questão de civismo também foi trabalhada. E uma oportunidade de fazer as crianças refletirem na família como é que se vive o civismo de uma forma totalmente diferente do que se fez até agora. O tradicional desfile em comemoração ao feriado celebrado neste 7 de setembro não foi realizado por causa da pandemia. É a primeira vez, só com um ato simbólico, uma pequena cerimônia, desde 1949, quando a data da independência do Brasil se tornou cívica no país. Um sonho intenso, raio vivo, é amor e esperança, terra.